Ai, ai, que sono. Foja. Finalmente já estou em casa, mas é dormir. Mas é fazer uma soneca. Bom, são 11h25. Nossa, estou fora de trabalhar. Mas é descansar, que é o que a gente bem, bem merece. Ai, vai saber tão bem a caminha. Cheio de sono. Bem, que a mulher já está a dormir. Ora, vamos lá avançar então. 5, 7 horas. Deu para descansar um bocadinho. Começar lá mais um dia, 6h30 da manhã. Enfim, vamos embora. Ai. Vamos lá. Continuar até os trabalhos. Depois esticar as pernas um bocadinho. Ai, que sono. Enfim, vamos lá. Olá a todos e sejam bem-vindos então a mais um vídeo. Oh, estamos aí então com o 11º episódio então de Farming Simulator 19 no mapa Phantom Forest 4X. Bom, vamos lá continuar então os trabalhos com as missões. Temos estado então aí a ganhar dinheiro forte e feio. Vamos lá, isto é don't stop, que é mesmo assim, só que hoje estamos lascados, que hoje temos duas missões para fazer. Tenho mais esta da colheita, por isso é que a gente descansou pouco tempo, né? Que a gente tem então esta da ceifa para tomar conta e ainda temos outra para cultivar, né? Então ceifar e cultivar ao mesmo tempo. Ora, a cultura é aqui então a missão, digamos que é no campo 25. Lá está no campo 25 a apanhar a cultura. Vamos lá aqui com calma, não dá para ver muito bem ainda, ainda é muito cedo. Mas pronto, a missão é aqui neste campo. Só tem que ter duas coisas em conta, porque hoje vai ser fixe. A gente agora já saiu um mod, eu não sei se alguém já tem esse mod ou não. E agora já podemos apanhar então a palha do campo. É só a única coisa, eu tenho que mudar esta ceifeira porque a gente não consegue para já ter iluminação cá atrás. É chato para cacete e eu acho que ela está bugada, porque cada vez que eu abro o save, por mais que ela esteja fechada, né, que a gente fecha então o raio da máquina, a máquina aparece sempre como se estivesse aberta. Bom, campo 25, exatamente. Ora, campo 25, 4 voltas, 4 voltas, 4 voltas, 1, 2, 3, chega. Vamos lá então por aqui. Ah, pois, não selecionas o campo, não selecionas o campo, que vais ver se consegues dar o que tu queres. Vais ver. Tá bom. Retroceder, primeiro ponto está ali, ok. Vamos pôr só aqui primeiro ponto. Vamos gravar então 25 ceifa, que eu vou precisar dele. Vamos lá. Vou andar a tua máquina a trabalhar. Ok? Entretanto, este vai ficar ainda por trabalhar. Só vou começar a usar então quando a ceifa estiver usada, cheia, que é para depois fazer a configuração, já que depois tenho que lá ir e tenho. Isso mais vale lá ir assim que der. Bom, só uma coisa que eu me esqueci de fazer. Opa! Pip, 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 pip. Cevada, eu acho que a cevada se dá, tá, não dá. Claro que dá. Próximo. Claro que sim. A canola é que não dá. Canola e a outra cultura agora assim de cabeça que não me estou a lembrar qual é que é. Mas pronto. Bora lá então para a quinta.
Campo 36. Campo 36 foi então uma missão que eu tive a fazer. Ora, é arar ou cultivar? Cultivar, ok. Lá estão a agarrar aqui no nosso trator. Agora é que vai ser elas. Mas bora lá. A gente tem que levar um cultivador maior. Aí é que vai doer um bocadinho. Vou só tentar pôr duas rodas em cada eixo. Acho que vou ter que pagar. Não me apetece levar a testeira. Fá mal, a gente leva assim na mesma. Ah, 5 mil, também não é por aí. Vamos lá, aqui de mais atrás, vamos levar então aquele cultivador que só me dá dores de cabeça. Vocês não estão bem a ver como é que vai ser. Bom, em termos de quinta, não fizemos nada por aí além, não há novidades, não há avanços, infelizmente. Por mais que eu queira, só a única coisa que posso dizer é que eu tenho um campo mais bonito que o outro. Mas deixem lá ver se o sol se arrebita mais um bocadinho para depois mostrar. Aqui, sinceramente, o campo 2 está mais bonito que o campo 1, por isso, automaticamente, a produtividade vai ser maior. Que é que eu vou fazer? Vou por fora. Infelizmente, usar este arado não dá muito jeito por estrada. Tenho que roubar aqui umas arvezinhas para chegar ali. Isso vai ter que ser em off, como sempre. Eu tento fazer o melhor que posso, tento fazer as coisas da melhor forma para vos trazer então os vídeos, não deixar sem nada. Esse é que acaba por ser uma lenga-lenga. A sério. Ai, anda lá, tu consegues. Pronto, não consegues, a gente vai para trás. Pronto. Para não ficarem tão sem vídeo, sem saber o que é que se passa. Mas infelizmente quem joga mesmo, sabe que os campos são grandes, não dá para a gente brincar um bocadinho, por exemplo, ficar sem fazer nada. Infelizmente é mesmo. Só vai fazer, só às vezes vai fazer uma missão e a missão demora às vezes quase 4 e 5 horas a fazer. Acaba por ser um bocado doloroso. Deixa-me lá ir então no instante. Isto hoje vai ser assim. Pelo menos até ele estar pronto. Que é para eu fazer então a configuração do Courseplay até o ponto de descarregar. Neste caso, que o dono do campo solicita. Também a distância, quero ver se a distância é boa para começar então a apanhar a palha, mas principalmente já com este a funcionar, porque senão não vai dar para fazer as três coisas ao mesmo tempo no campo, senão eles vão se atrapalhar um ao outro. Eu também não quero muito isso. Vamos lá ver, acho que deixei o caminhão afastado, tá bom. Apagar a luz, vamos lá continuar então com o cultivador até o campo 36. Já tive de olho então nas fábricas, mais ou menos estou com ideias então de meter algumas fábricas já para começar a trabalhar. Só tenho que mesmo é ir ao mapa de teste, metê-las e ver como é que é. Mais ou menos aquilo que estive a ver, nada foge com o estrume. Infelizmente vou precisar de muito estrume, então tenho que ver qual o animal mais
mais em conta, digamos assim, de tomar conta para começar a criar o estudo, né? Porque a gente sabe que as ovelhas em si, eu não sei se com os modos isso assim, elas já começam a dar estrumas, mas eu creio que não. A única coisa ali tem que se ver é os porcos sim, as vacas sim. Eu creio que supostamente as edições dos modos isso, eu acredito que eles passem a dar até um estrume. Elas sempre deram um estrume e eu agora estou a fazer confusão. Mas tem que se ver. Os cavalos acho que também dão. Ai ai. Meio complicado, né? Meio complicado. São 7h20. Mas vai abrir. O sol vai nascendo. Espera. Opa! Vai. Põe-te a olhar para o sol. Isso. Gaba-te o sol, mas não gabes o posto. Estás a dormir. É o que dá. Ai ai. Bom, a missão aqui de apanhar a cultura, né, usar a tão ceifeira neste campo, foi uma das que deu mais dor de cabeça, foi uma das que deu quase 12 horas de trabalho, mesmo a sério, isso, em 12 a converter, deu-me quase a semana toda de trabalho, não foi fácil, acreditem, no campo 36, voltas ao campo. Bordas curtas, sim. Eu quero 4 voltas com este. Com certeza que aqui vai já passar. E é isso que eu quero. Porque é que eu pus bordas curtas? Porque aqui, como vocês podem ver do lado esquerdo, as bordas aqui são curtas. Okay? Não é o caso dos outros pontos. Tá? É mesmo aqui esta que tem a borda pequena mesmo. Dá logo área de colisão que as árvores, okay? É isto que a gente tem que ter em conta. O campo é tão grande, tão grande, tão grande. Ah lá, filho, anda, vá. Não? E também, né? Dia 10 para a semana, domingão agora. Se para a semana já vai sair até a nova DLC, mas eu também entretanto faço o vídeo, também dou mais um reforço, né, do lançamento então da nova DLC do farming. Ah, ele fez então as voltas por dentro, ok, pronto, então não vale a pena, vou deixar normal. Era só por causa de uma coisita, mas não vale a pena estar com tanta dor de cabeça, ok? A gente deixou fazer as voltas então normais, ok? Porque ida e volta já fica muito bom então o espaçamento. Ora, primeiro ponto, vou pôr aqui 36, ok? E vocês vão ver quantas horas é que isto vai dar aqui. A ver. Sei que eu não vou massacrar vocês aqui neste episódio de hoje. 2 horitas, não tanto. Pois é, como é cultivar? Está sempre a andar, não para, só se... meio depósito. Ok, pode ser que falte o combustível. Acredito que não, mas nada é impossível. Ok? Temos aí então 2 horinhas de trabalho no campo 36. Isso era de boa, isso era uma boa timelapse para vocês. Aqui temos quase 4 horas, 3 horas e 51 minutos, certo? Por isso não posso também me esticar muito, ok? Porque seria então uma timelapse bem grande. Mas enfim, está aí então a nossa ceifa trabalhando bonitinho, quase cheia, 80% já. Então só buscar já o camião, porque ali a máquina apanhando então a enchendo este reboque ainda demora uma boa quantia, digamos assim. Não tem mesmo forma de
encher o mais rápido possível. Ela enche muito rapidamente. E atenção, que estamos a falar do terreno dos vizinhos, nem estou a falar do meu terreno tão pouco. Por isso, não tem grande produtividade. Okay. Ok, prontos. Vamos lá, estou na quinta no instantinho. Vamos à quinta, vamos buscar aquele. Vamos então buscar aqui mais um trator. Buscar este. Ok. É para então encerrar o vídeo com vocês. É aqui mais ou menos 15 minutos já. Está de bom tamanho. Ok. Até podia fazer fardos, mas não me vale a pena. É preferível ter então palha. Ok. Eu também vender. Eu acho que a gente não tem. Oi. Mal. A gente também não tem ganho com nada. Por acaso até temos 48 aqui mesmo na quinta. 48€ por litro. Né? Neste caso, a cada 1000 litros teríamos um ganho de 48€. Not bad. Nada mal. Vamos lá, estão aqui todos contentes. Vou só apanhar ali um bocadinho para vocês verem. E é uma coisa que eu vou testar à vossa frente. Eu não testei ainda, ok? Mas eu creio que sim, porque eles estarem a dizer isso. E era uma coisa que a gente já havia ter. Espetáculo. É uma coisa que a gente já havia de ter já há algum tempo. Mas só agora é que devem ter conseguido. Ter acesso ao código ou conseguiram descodificar o código, não faço a mínima ideia, mas o que é certo é que realmente falo por mim, dava dó deixar a palha toda no chão, né? Apesar de ser missão, mas é pá, dava para tirar um lucro a mais, né? Ou mesmo para a gente quem precisa de palha em grande demanda, né? Grande quantidade, teria jeito realmente aproveitar essa palha da missão. Ai, isto está complicado. Ai, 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 ai. 10 para as 8. Bom, que bocado são horas de ir beber café. Há-se ali já na quinta. Vê se a Maria já acordou também. A gente vai beber cafezinho ali. Enquanto os nossos funcionários ficam aí a trabalhar a tão chuchu, beleza. Aqui um reboxinho. Está feito. Vocês estão a ver um reboco cheio, sem reclamar, a dizer que o campo não nos pertence. Por isso, piu piu, não posso falar muito. Está muito bom. É. Claro, se o campo tivesse a render mais, aí teríamos mais ganho então, da própria cultura, né? Resumido e concluído, para o valor final que a missão ia ser paga, era bem melhor. Vocês podem ver aí, epá, o campo 2 está mesmo bonito a comparar com o campo 1. Tá. Sinceramente, entre um e outro, vou passar aqui agora só um bocadinho só para vocês verem o campo 1, da maneira como está, está mesmo, não tem grandes falhas, né? Olhamos assim, vemos um grande manto da cultura, a erva aqui bem bonitinha, bem composta, né? Aqui sim os arrebentos, né? Enquanto a gente assim perde quase de vista e os pássaros andam aí já de manhã. Né? E quanto a gente lá nota realmente algumas falhas, tá? Isso tem a ver então com a tal situação que eu vos tinha falado então do season, tá? Bom, vou estacionar aqui. Vamos ver quanto é que nós temos, ok?
que é para vocês ficarem. Equipamento precisa ser descarregado. Agora aguentas um bocadinho. Palha, temos 121 mil. Ok? Como eu tenho que estar a tirar dos meus campos. Por isso, 121 mil. Ai, chega, chega lá. 121 mil. E estão a ver que está a subir e não reclama. Ok? Nem o meu dinheiro cai. Ok? Por isso, está de buenas. Vamos ligar o trator, está ali, vamos lá então buscar aqui o caminhão. 30%, já lá fui 30 vezes. Não falas mais nada. Já lá fui então duas vezes, ok? Por isso, está a encher uma média de 15% a cada ida, certo? Descarregou 15% para aqui para dentro, né? Mais 15, agora vai ser mais 15. Isso, eu vou ter que esperar umas 6, mais umas 6 vezes até ela encher, que é para eu poder então ir lá e fazer a configuração e isto trabalhar aqui em off sozinho. Bom, tá aí, mas tem muita palha para apanhar. Povo, espero que vocês tenham curtido, ok? Vamos lá então só ao campo 1, tá? E a gente encerra já. Só deixar aqui mesmo o reboco, só para vocês verem como é que está aquele campo. Espero que vocês tenham curtido. Já sabem, deixa então o vosso like, compartilha então o vídeo nas redes sociais com os vossos amigos, tá? Pelo menos assim para quem gosta de farming, tá? Gosta de agricultura, não gosta nada de suado nem nada, gosta de uma coisa bem... bem bacana. Vocês podem ver então aí a diferença, okay? De um campo para o outro. Enquanto o outro a gente perde-se no manto verde, nesta a gente nem por isso, ok? E está meio complicado. Ambos os dois estão fertilizados a 100%, ambos os dois têm o herbicida, por isso não preciso me preocupar com ervas daninhas, não preciso me preocupar com nada. É só esperar que a plantação cresça. Que a plantação cresça. Nossa senhora, está ruim. Eita. Bom, sem mais delongas, eu vou acabando então por aqui. Povo, ficando então por aqui. Um forte abraço a todos. O resto um bom fim de semana para vocês. E eu vejo-vos então no próximo episódio ou no próximo vídeo em breve. Ok? Guardem, pode haver aí novidades e boas, tá? E uma coisinha bem divertida, tá? Ficando então agora mesmo por aqui. Forte abraço a todos. Valeu e fui!